Esse que vocês estão vendo é um lendário. Exatamente, o Tapu Bulo. E ele apareceu pertinho de mim aqui na jungle. Logo depois eu consegui capturar 400 pokémons da Pokédex. E aliás, estamos chegando na metade da Pokédex. E pra eu não perder esse lendário e conseguir capturar ele mais fácil, eu vou colocar ele pra dormir. Ai, mas não deu muito certo, porque ele acabou... Opa, consegui colocar ele pra dormir e eu arrisquei um ataque. Nossa, foi por pouco, mas deixamos ele com a vida amarela e dormindo. Porque esse lendário é um dos mais chatos de capturar e um dos mais chatos de aparecer. Então capturando ele já acelera muito a nossa Pokédex. O único problema é esse, ele vim pra gente. Até porque ele não vai deixar vir fácil. E eu taquei Ultra Ball atrás de Ultra Ball sem parar pra conseguir capturar ele. Esse Pokémon não vem, cara. Eu tô um tempão já tacando Ultra Ball nele, mas ele não vem de forma nenhuma. Eu tenho um plano que talvez pode funcionar. Primeiro eu vou precisar usar o nosso Waze. O que acontece? O nosso Waze, ele tem um ataque que tem chance de deixar ele envenenado. É, mas não funcionou. Então vamos de Hipnosis, Dark Pulse e depois a gente usa o Rex, porque assim a vida dele fica bem baixinha. E aí eu uso o Dark Pulse de novo e tá totalmente vermelha. Só que ele acordou, ele precisa estar dormindo. Ah, beleza. Agora ele acabou com o meu Gengar. E lá vamos nós voltar a atacar mais Ultra Ball. Ok, meio que eu desisti de ficar usando os pokémons. Agora eu vou ter que usar Ultra Ball. Eu só vou ficar atacando Ultra Ball nele. Esse Pokémon, ele é chato de vir, chato de aparecer e ainda é forte por cima de tudo. Mas não tem problema, porque eu ainda tenho vários packs de Ultra Ball aqui. Nem que demore, mas alguns dias a gente consegue capturar ele. E detalhe bem importante, já tô no dia 87... Mano, eu taquei Ultra Ball sem esperar nada. Fui olhar o dia que a gente tá no dia 87 e capturamos. Tem até uma raid de Pokémon que eu acho que eu não tenho. Eu vou entrar em batalha usando o Zacian. Caraca, que Pokémon que é esse, cara? Eu não tenho ele mesmo. Tomara que não bugue a raid. Não bugou, beleza. Ganhamos alguns doces e eu ainda vou capturar ele. Ah, maravilha. Não dá pra capturar a raid. Tá bugado. Epa, peraí que esse aqui eu não tenho. Show. Mais um então pra nossa Pokédex. Só venha, meu parceiro. Acabou de aparecer um Mega Pinsir aqui do lado. Eu só vou tentar capturar esse Pokémon que ele não tá querendo vir. E aí eu já vou direto pro Pinsir. Só que eu vou ter que curar nossos pokémons. Veio finalmente. Agora eu preciso curar os pokémons. E perto de mim, cara, tem um Crab. Eu esqueci de evoluir ele, mas já vou aproveitar que eu tô aqui e vou usar uma Harry Candy mesmo, porque ele precisa só de mais um nível pra evoluir. E mais um pokémonzão pra Pokédex. Já volta pra cá. Ainda tem um Voltorb, o Grimer, pra gente tá evoluindo. Já vou deixar os nossos lendários e míticos até pra cá. Show! E continuando a nossa Pokédex da primeira geração, o próximo pokémon que eu teria que evoluir seria o Slowpoke. Mas vocês sabem, ele precisa ter o King's Rock, que é uma pedra, e fazer trocas. Então, por enquanto não dá. Nisso a gente passa pro próximo, que é o Grimer, o Drawz e esse aqui no meio, que é o Onix. Então eu acho que é uma boa ideia pra eu evoluir o Onix junto com esse é indo pro bioma onde o Onix spawna e no meio do caminho a gente vai evoluindo o nosso Grimer. Porque assim, ele evolui por nível, o Grimer pelo menos. O nosso Grimer evoluiu pra Muk no nível 38 e o Grimer que eu tenho atualmente é nível 10. Então eu vim aqui no bioma de pântano pra ver se eu consigo encontrar direto um Grimer nível alto. Ia facilitar bem as coisas. Oh, tem um aqui já, nível 25. Mas esse Grimer vem pra mim. Aqui embaixo tem uma Shelmet. Eu não tenho uma Shelmet. Agora eu vou ter. E vai ser mais um pokémonzão pra Pokédex. Tá, mas o Grimer não veio. Só que ele ainda não é o nível que eu quero. Eu quero um pokémon que seja mais perto do nível 38 ainda. Esse pelo menos é nível 25. Então é o que chega mais perto. Mas eu tô de olho aqui no bioma. Se aparecer mais outro, a gente pega. Beleza, pegamos o nível 25. Aqui na frente tem a evolução do Wooper. Já vou até pegar, porque assim eu não preciso evoluir o Wooper depois. Beleza. Tô vendo aqui perto um outro Grimer. Tomara que ele seja lá pros nível 30. Um nível bem alto mesmo. Nível 38! Nossa, exatamente o nível que eu preciso. Show! Já vou até pegar ele, já vou evoluir. Tem um Solozes, mas eu acho que eu já tenho Solozes. Eu não tenho Solozes? Eu não tenho Solozes? Agora eu vou ter. Um Grimer, vem esse Grimer. Eu preciso dele, nível 38, é perfeito, cara. Beleza, peguei o Solozes e o Grimer também. Esse novo Grimer que a gente pegou vai ser perfeito. Opa, tem um Toxel aqui. Ele evoluiu pro Toxtrick, né? E eu não tenho ele. Já vem pra gente. Aí sim, eu tô gostando desse pântano, cara. Só Pokémon diferente. E bem ali na frente tem outro Pokémon peixe que eu não tenho também. Mas eu preciso pegar primeiro o Toxel, que ele é mais difícil de aparecer do que o... Ah! É, não é tão difícil não, porque tem dois Toxel aqui. Tá, o primeiro deles que vier tá ótimo. Ah, um já veio, então tá bom. O novo Grimer que a gente pegou, eu posso usar um docinho neles, que a gente já evolui. Ué, ele não evoluiu? Como assim ele não evoluiu? Nossa, falta um cadinho ainda pra ele evoluir. E eu não tenho nenhum doce pra ajudar. Mas eu posso vir aqui e pegar a nossa Lucky Egg, que tá no nosso Coffin, nosso Waze agora, né? E colocar nele. E agora brigando com Pokémon de nível alto, como esse Psyduck, a gente já consegue. Ele tem até uns ataques bacana, cara. Ganhei XP, mas não evoluiu. Mais um pouco de XP e evoluiu. Dessa vez, boa! Agora temos o Muk.
Ok, mais um para o Pokédex e volta pra cá. Ficou faltando só o nosso Voltorb. E pro Voltorb eu também acho que é uma boa opção eu pegar outro, porque esse aqui é nível 13, tá bem longe do nível que eu preciso pra ele evoluir. Que por sinal é o nível 30. Agora conseguimos limpar a maioria dos pokémons. Ficou faltando só o Onix e a evolução do Voltorb. Ah, e o nosso Drowsy também. Ah, e o nosso Drowsy também. Tem que evoluir pra Hypno. E acabou de aparecer o Maraquanid aqui. E eu não tenho ela. Eu tenho a anti-evolução, que é a Dewpider, mas a Araquanid eu não tenho. Agora eu tenho. Bem aqui na frente eu acho que tem outro pokémon que eu não tenho também. Ah, é um Venonat. Já tenho sim. E o próximo destino é a montanha de Gravel. Ela fica a 2.000 blocos daqui. E é onde eu vou encontrar o Onix. O negócio nesse bioma é o seguinte. A gente veio encontrar um pokémon só. Só que se aparecer outros, igual vai acontecer, a gente aproveita e pega. Lembrando, eu vim atrás do Onix. E a chance pra capturar ele é agora, porque ele aparece à noite em Afternoon, que é quando o sol tá quase acabando. E olha só onde ele tá, tá bem no final. Pera aí que tem uma Azumarill aqui do lado, eu acho que eu não tenho uma Azumarill. Eu não tenho! Show! Caraca, qual que é a chance de aparecer uma Azumarill do nada? A Azumarill veio, e o horário que eu preciso tá quase chegando. Ok, estamos no lugar certo, na hora certa, só depende de sorte pro nosso Pokémon aparecer. Eu tô capturando um Pokémon que eu acho que eu não tenho, mas olha ali no mapa, bem ali pertinho, tem um Onix que acabou de aparecer. Bom, capturei, vamos correr lá pra capturar esse Onix, porque eu acho que eu não tenho ele. Ó, boa! Pegamos 25 pokémons do tipo Dark. Nice! E completamos 410 pokémons. Ah, olha o homem ali, rapaz! Bom dia, Onix! Tô feliz! É, só que ele não vai vir tão fácil assim não, igual eu imaginei. Ele vai demorar um pouquinho, com certeza. E agora que basicamente a gente vai ter o nosso Onix, vai ficar faltando o nosso Drowsy. E depois Voltorb. Beleza! Ainda ganhamos uma conquista. Capture 25 pokémons do tipo Pedra. Tem uma Carbink aqui, eu acho que eu não tenho uma Carbink. Tenho sim. O nosso Drowsy, ele tá mais perto de evoluir, porque ele evoluiu no nível 28. E ele tá no 26 agora. Então, a Lucky Egg vai pra ele. Só que tirando todos esses, também temos o próximo, que é o Cubone. Só que esse tá nível 10. Mas ele só evoluiu pra Marowak no nível 30. Então o que vale a pena fazer é a gente encontrar um treinador no meio do caminho, evoluir o nosso Drowsy primeiro e caçar outro Voltorb. Então a gente vai ter que ir pro Plains agora. E o peão de Plains mais perto que temos aqui tá a 127 blocos. Boa! Aqui, ó, bem ali na frente. Demos sorte. Mas o Voltorb, ele só aparece de dia. Então, a Mimir. Eu tô em busca de um que seja mais perto do nível 30 possível. Que é onde ele vai evoluir. Rapaz, se bem que tem um treinador aqui embaixo, hein? Nível 22, ele é bom. A gente pode colocar o nosso Drowsy. Vamos ver se dá pra lucrar uns níveis com ele. Troca pro nosso Pokémon e pega o XP. Agora pega... Ih, tá aqui o Voltorb, tá aqui errado. Aí, pega o nosso Drowsy e agora troca pro Zacian pra passar o XP todo pra ele. Boa, ele subiu de um nível já. Seria bom se ele subisse de dois, hein? Vamos colocar o nosso Drowsy de novo. Ele já tá até evoluindo, cara. Que isso, ele já tá evoluindo. Melhor estratégia foi essa, passar o XP pros outros dois Pokémons e ganhar ainda por cima. Caraca, esse treinador aqui é perfeito. Ele tem mais de três Pokémon. E agora temos o Hypno, que é a evolução do nosso Drowsy. Mais objetivo completo. Ah é, tem que tirar a Lucky Egg dele e colocar no nosso querido Voltorb. Bom, eu vou deixar até um healer aqui, porque eu vou precisar desse treinador. Eu vou deixar ele até preso. Pronto, agora ele não sai daqui mais. Eu só preciso primeiro encontrar o nosso Voltorb, de preferência nível alto. Acabei de encontrar um Voltorb nível 21. Não é perto dos 30, mas é o melhor que a gente consegue encontrar. Se eu encontrar outro melhor, a gente troca. Mas por enquanto vamos usando esse. Já veio de primeira, nice. Tem outro aqui do lado, ó, mas é nível 12, deixa pra lá. Então tá, vamos trocar os Voltorbs que a gente tem. Vou colocar o Lucky Egg nesse daqui e você vai pra lá. O que eu preciso é só... Ah, o treinador sumiu. Aí é sacanagem. Mano, tem evolução do Snowbro aqui. Tem o Grumbro. E eu não tenho evolução. Eu vou pegar. E parando pra pensar agora, a gente já tá com 44% da Pokédex completa. Isso é muita coisa. Estamos chegando perto da metade, dos 50%. Mas tem muito trabalho pela frente ainda. Vem, Grumbro, venha. Beleza, pegamos esse. Tem outro aqui na frente voador que eu tenho certeza que eu não tenho. Uma Oricório. Ah, na real que eu tenho esse. Deixa pra lá. É, eu acho que por aqui não vai ter nenhum Pokémon que eu não tenha mais. Então, bora evoluir o nosso Voltorb, que a gente precisa. Tem uma coisa bacanuda que eu posso fazer com esse Magikarp, só que eu não sei se vai funcionar com ele não sendo meu. Vou precisar de um Raichu. Eu vou usar o movimento externo dele, vou tacar o raio em cima do Magikarp. Pegou! Olha lá, transformei o Magikarp em um Magikarp zumbi. Isso aqui é muito da hora, já capturamos também. Ó, ainda ganhamos até uma conquista. Capture o Magikarp especial, show! Da hora! Com isso, eu acho que o próximo lugar que eu vou vai ser a savana, porque eu preciso capturar uma Chansey, uma Blissey, um Kangaskhan, um Rhydon, e eu preciso evoluir a nossa Slowpoke. E tudo isso eu consigo fazer lá no bioma de savana. É até bom que a gente evolui o nosso Voltorb por lá. Mas a savana tá um pouquinho distante. Ela tá 1.700 blocos daqui. Ei, laia. Tá longinho. Essa é a maior savana que eu já vi até agora na série. E tem muita coisa pra fazer aqui nela. Mas hoje eu vim buscar alguns Pokémon só e evoluir o nosso Voltorb. Ele só precisa de mais 9 níveis. Então a estratégia é o seguinte. Pokémon de nível alto. A gente coloca ele, troca pro Zacian e pay. Dá um ataque. Só que ele não ganhou tanto XP assim. Mas eu vou fazendo isso até a gente encontrar algum Pokémon interessante. É bom que vai dando chance de spawnar lendários perto de mim. Enquanto isso, a gente vai farmando o nosso Voltorb com o nosso Zacian. Ganhando XP infinito pra ele. Ó, mais um nível. Mano, acabei de ganhar um nível pro nosso Voltorb e ele tá no nível 29 já. Mas o negócio é, acabou
acabou de aparecer uma chance aqui perto. Cadê ela? Ali, tá bem ali na frente. Eu poderia muito bem chegar e tentar acabar com ela pra ganhar um Lucky Egg, mas dessa vez não. Dessa vez a gente vai conseguir pegar ela pra colocar na Pokédex, porque a gente precisa dela também. Na verdade, é até bom eu entrar em batalha e tentar capturar, porque assim a gente ganha o XP que o Voltorb precisa. Se a gente conseguir capturar, é óbvio. Já escutei o barulho. O brac! Capturamos. E ganha muito XP, mas o Voltorb não evoluiu. Mas não falta muito não. Só a gente pegar uns Pokémon de nível alto, que a gente já consegue muito XP. Porque tá faltando exatamente 200 de XP pra gente evoluir de nível. É só pegar um Pokémon nível 50 que vai. Ah, já até sei onde tem um. Aqui em cima, ó. Nível 53, olha que beleza. Tem outro 42, vamos nele. Lembrando, eu preciso só de 600 de XP e aí ele já evolui. Ele ganhou 676. Bom, evoluiu. Nice! Agora temos um Electrode. Show! Mais um pra nossa Pokédex. Lucky Egg. Show! E seguindo a Pokédex da primeira geração, o próximo seria o Cubone pro Marowak. Só que eu precisaria ter um Cubone de nível mais alto, porque o meu tá nível 10. E ainda temos um Rhydon e um Kangaskhan pra capturar. Mas... o Rhydon é chato e o Kangaskhan também. E nesse bioma a gente não consegue encontrar Cubone. Ele evoluiu nível 28. Então fazer o quê? Vamos pegar ele aqui, colocar Lucky Egg nele e bora evoluir até conseguir chegar nível 28. Meu amigo, tem um Pignite aqui na frente. Eu não tenho um Pignite, não é possível. Não tenho, tenho um T-Pig, mas o Pignite eu não tenho. Então daquele jeitão. Ah, ele tá batalhando, ele não pode perder pro Patrat. Não perde pro Patrat. Bom, ele ganhou do Patrat, minha vez. O que eu vou fazer com ele é simples. Eu não vou acabar com ele, até porque eu preciso do XP e capturar. Então a gente deixa ele dormindo e eu trabalho nele. Meu irmão, acabou de aparecer um Blaze em boss ali atrás. Isso é show de bola. Capturamos e ganhamos X pesada pro nosso Cubone. Mas eu tô louco. Eu quero tentar brigar contra esse Blaziken. Ele é lendário. Nossa, é impossível de ganhar dele, mas eu vou tentar. Vou pegar os Pokémon de nível mais alto que eu tenho. Legal, vou tirar só o Gengar, colocar o Latias e o Terrakion. Eu até poderia colocar o Entei ou o Meow, mas não. Vamos com esses mesmo, na esperança. Faltou curar, né? E ele sumiu. Eu vou chorar, cara. Agora nesse bioma eu só preciso de um Rhydon, mas ele spawna só de dia. Mano, tem um Rhydon bem ali. E eu espero muito que ele venha, porque esse Pokémon demora muito pra aparecer. Sério, chega a ser até chato. E eu vou capturar ele de uma vez. Eu poderia tentar derrotar ele pra ganhar o item, mas eu vou capturar ele porque é mais difícil capturar do que derrotar. Ok, agora temos um Rhydon. Eu tenho que me preocupar agora só com o nosso Cubone pra evoluir pra Marowak. Mas ainda tem um Kangaskhan, cara. E o Kangaskhan, ele spawna nesse bioma, mas... tá vendo aquele sol ali? Ali atrás. É, ele só vai spawnar quando ele estiver ali na frente. Ele funciona igual o Onix, no afternoon. Então até chegar esse horário, eu vou pegar o nosso Cubone e vou pegar o máximo de XP que der até chegar o horário que eu preciso. Eu já tô quase evoluindo do nosso Cubone, mas acabou de aparecer uma Blissey bem aqui do lado. Isso aqui é sorte demais. Então vou pegar esse XP aqui, passamos pro nível 26 e já vou atrás dessa Blissey, porque eu preciso derrotar ela agora pra ver se a gente pega um Lucky Egg ou eu capturo a Blissey. Tô nessa dúvida. Acho que vou capturar, cara. É, acho que capturar compensa bem mais. Mas eu vou pegar o XP pro nosso Cubone. Então só tacar o Trabol agora. E detalhe muito importante. A gente capturou. Eu achei que a gente não ia capturar e ganhamos XP demais, tá? Ué, ele foi pro nível 28, não evoluiu? Que estranho. Mas o detalhe é, o sol tá aqui em cima. Quando ele chegar lá embaixo, não, é lá embaixo. Ah, enfim, vai ter a chance de aparecer o nosso Kangaskhan. E até lá eu tenho que evoluir essa belezura. Beleza, evoluímos o Cubone mais uma vez. E agora é pra ele passar de nível. Boa! E agora temos o Marowak. Essa questão, ele tem mais alguma evolução? Não, essa é a última evolução dele. E agora a gente só precisaria encontrar o Kangaskhan. E tá quase chegando a hora que ele vai aparecer.